ligaram para mim, começaram a perguntar: como é que nessa crise você pode adorar? Corrupção, inflação e descontrole, tudo está tão difícil, não há mais o bem-estar. Tem gente que pensa que Deus não está vendo tudo isso acontecendo e muita gente a murmurar. Mas minha resposta à pessoa foi assim: eu falei o que eu aprendi e começaram a escutar. Eu aprendi que Filipenses 4:11, na bonança ou na fome eu devo me contentar. Com Jesus o pouco é muito e também as aflições, dificuldades, nosso Deus conosco está. Coisa de crente é loucura de verdade, até pensam que essa crise poderá nos afetar. Mas o mistério com Jesus é diferente. Em Abacuque 3 eu aprendi a adorar. Ainda que a figueira não floresça, eu adoro. Que não haja o fruto na oliveira, eu adoro. Que minta o produto da videira, eu adoro. Eu me alegrarei no Deus da minha salvação. Não adianta explicar, eu vou glorificar. Não importa a circunstância, meu Deus comigo está. Quem é crente nunca entra nessa crise. Só entra nessa crise quem não gosta de adorar. O crente passa por muitas dificuldades, muitas vezes dorme tarde, inquietação quero pegar. Muitas vezes quer bater o desespero e ele lembra que Jesus em todo tempo com ele está. Chega um dia que até falta alguma coisa, mas o bom é que ele entende que essa prova vai passar. Se perdeu tudo, ainda tem a sua fé. Ele tem tudo nessa vida e só faz glorificar. Mesmo no muito eu dou glória, mesmo com pouco eu dou glória. Tá difícil, mas dou glória. Deus está comigo nessa prova. A botija está vazia, o azeite acabou, os amigos foram embora, todo mundo se afastou. Mas o crente é diferente, ele vive sorridente. Quando chega um profeta, pega a botija, já transbordou. Ainda que a figueira não floresça, eu adoro. Que não haja o fruto na oliveira, eu adoro. Que minta o produto da videira, eu adoro. Eu me alegrarei no Deus da minha salvação. Não adianta explicar, eu vou glorificar. Não importa a circunstância, meu Deus comigo está. Quem é crente nunca entra nessa crise. Só entra nessa crise quem não gosta de adorar. Eita, glória a Deus, a paz do Senhor Jesus, povo de Deus, povo amado, abençoado, cheio do Espírito Santo. Rádio Pão da Vida, a rádio do povo de Deus. Amados, queridos do Senhor, a paz do Senhor. Boa noite, oração da noite para falar aos nossos corações. O tema hoje é Deus quer falar ao seu coração. Escute agora. É o tema desta noite, da oração da noite para o seu coração. E nós vamos fazer uma leitura da palavra de Deus para dar aquele reforço na pregação que nós temos aqui para você na oração da noite. Tivemos hoje um culto no lar abençoadíssimo com um testemunho tremendo da irmã Lídia, pernambucana, que mora em São Paulo, depois de um primeiro casamento terrível, abusivo, onde o marido chegou até a atirar nela e por milagre de Deus errou ela, e agora vive uma vida de felicidade ao lado do seu atual esposo, irmão Temi, que é da Pão da Vida de São Paulo capital. E esses testemunhos nos fazem lembrar e não esquecer que Deus está no controle das nossas vidas. E nós vamos falar sobre isso hoje. Deus quer falar ao seu coração. Escute agora a voz de Deus e nós vamos pegar aqui para reflexão o Filipenses, carta de Paulo aos irmãos de Filipos. Filipenses capítulo 4, a partir do versículo 10. Paulo diz assim: ora, muito me alegro, me regozijo no Senhor por terdes finalmente renovado o vosso cuidado para comigo, o qual, na verdade, andáveis lembrados, mas vos faltava oportunidade.
Não digo isto por causa da necessidade, porque já aprendi a contentar-me com as circunstâncias em que me encontro. Sei passar falta, sei também ter abundância. Em toda maneira e em todas as coisas estou experimentado tanto em ter fartura como em passar fome, tanto em ter abundância como em padecer necessidade. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Que palavra! Paulo aqui estava recebendo dos irmãos de Filipos uma doação, bênçãos recebidas para a manutenção dele. E ele disse: me alegro que vocês tenham novamente me socorrido aqui. Mas eu faço a obra, não é por causa disso que eu estou recebendo, não. Eu estou acostumado a passar necessidade, a passar frio, fome, sede. Mas a obra continua sendo pregada. Paulo estava dizendo: nada pode parar o projeto de Deus na minha vida. Mas eu agradeço a vocês por estar me ajudando, mas nada para o que Deus tem para fazer na minha vida. Paulo estava dando ali um incentivo. Era o Espírito Santo de Deus falando aos nossos corações que não podemos ser crente só de ocasiões. Crente que só é crente se tiver que agradecer bênçãos. Crente que só é crente se tiver nadando na bonança. Não, meus irmãos. Crente é crente em qualquer circunstância. E a palavra de Deus nos diz que em tudo devemos dar glória a Deus por Jesus Cristo, nosso Senhor, porque isso vai glorificar o nome de Deus. Nós temos que aprender que o nosso Deus, Ele quer um povo de coragem. E a maior coragem se revela quando a nossa fé está em Deus e sentimos a sua presença. Porque mesmo que se levante um exército contra nós, sabemos que o nosso Deus é mais forte e nos dará vitória. Veja o que diz Deuteronômio capítulo 31, versículo 6. Sejam fortes e corajosos. Não tenham medo nem fiquem apavorados por causa delas, pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês, nunca os deixará, nunca os abandonará. Deus está dizendo: nunca vou te deixar, nunca vou te abandonar, sempre vou estar com você e você sempre vai contar com a minha presença, com os meus cuidados, com o meu amor, com o meu carinho. Isso, irmãos, para nós crentes é algo extraordinário e maravilhoso, que serve para nós como um triunfo grande. Afinal de contas, o nosso amigo é Deus, é Jesus Cristo, o Todo-Poderoso. Eu quero aqui falar para você que está me ouvindo agora, você, meu amado irmão, minha amada irmã, esteja você onde estiver, esteja na situação que estiver, encontre-se como se encontrar. Uma coisa você pode ter certeza: o nosso Deus nunca vai te abandonar, nunca. E que você saiba que a situação que você está passando agora é um processo. É um processo da permissividade de Deus para um trabalhar em nossas vidas. Você lembra quando você estudava, e muitos que estão me ouvindo ainda estudam, que você precisa se preparar para passar na prova? Ah, pois Deus nos prepara para recebermos galardões maiores, para estarmos na presença dEle, confiante de que Ele vai fazer algo extraordinário em nossas vidas. Não podemos nunca esquecer disso. Em qualquer situação, o Senhor está no controle. E não vai faltar poder em Deus, porque Deus é eterno, todo-poderoso. Os seus atributos é onisciência, onipresença e onipotência. Onipotência quer dizer aquele que é mais do que potente, que nunca lhe falta potência, nunca lhe falta poder para realizar aquilo que lhe apraz, aquilo que lhe agrada. Então você está com medo de quê? Você está pensando em quê? Você está pensando que é um desempregozinho? Que é uma enfermidade? Que é alguma situação de abandono porque alguém te abandonou? Ah, agora eu vou morrer. Pelo amor de Deus, pense no amor desse Deus grandioso que deu seu Filho amado Jesus Cristo para na cruz do Calvário mostrar o seu amor por mim, por você, e viva, escute, viva a alegria de contar com esse Deus tremendo. Aleluia! Não esqueça disso. Nunca desista dos seus sonhos, nunca desista do que Deus tem para você. Os propósitos de Deus são maiores do que tudo que você possa imaginar. É verdade, a gente se abate, claro. Mas no meio do nosso abatimento, no meio da nossa tristeza, da nossa desilusão, no meio da situação em que enfrentamos as dificuldades da vida e não sabemos por onde começar nem o que fazer, há uma mão poderosa te sustentar. E Ele não esquece de você, nem de mim, de nenhum de nós.
A Bíblia Sagrada diz que Deus tem na palma das suas mãos os nossos nomes escritos. E por que que o meu nome está escrito na palma da mão de Deus? É claro, Ele não quer esquecer de mim, Ele não quer esquecer de você, Ele quer lembrar sempre dessa alegria que Ele tem, a alegria que Ele tem em nos ver abençoados. Você quer ver só onde é que Deus mostra a alegria dEle vem abençoado? Deixa eu abrir aqui a Bíblia no computador, já está aberta, aliás. Vou só pegar um trecho aqui, um versículo que eu amo. Amo esse versículo, Isaías 53, livro do profeta Isaías, capítulo 53, versículo 10. Este livro foi escrito 732 anos antes de Jesus nascer. Imagina aí. Olha o que é que diz aqui Isaías 53, 10. Todavia, foi da vontade do Senhor esmagá-lo, fazendo-o enfermar. Quando ele se puser como oferta pelo pecado, verá a sua posteridade, prolongará os seus dias e a vontade do Senhor prosperará nas suas mãos. Em outras versões diz, a Deus agradou moê-lo. A palavra de Deus vai dizer que o castigo que nos traz a paz estava sobre Jesus Cristo. Será que esse Deus tremendo que nos deu tanto, colocou seu filho num sofrimento tão grande, tão difícil, ele vai deixar a gente passar por essas dificuldades e não sairmos vencedor? Ou ele vai nos coroar de êxito, de vitória, para que nós tenhamos razões para glorificar o seu nome, exaltar o seu nome? Eu acho que você que está me ouvindo agora sabe que o nosso Deus é maior do que tudo, e que Ele vai te dar a vitória que Ele tem prometido, porque Ele é Deus fiel. A palavra de Deus diz que Deus não pode negar a Ele mesmo, que Ele é fiel para cumprir tudo que Ele tem determinado em nossas vidas. Então, meu amado irmão, minha querida irmã, nunca duvide do amor de Deus por você, do que Deus é capaz de fazer por você, por mim, por todos nós. A palavra de Deus chega a dizer que Deus, por nós, Ele dá nações. Meu Deus! Deus dá nações por nós. Está dizendo que Ele dá tudo, que Ele é capaz de oferecer tudo para que sejamos felizes. Então, nesta oração da noite, receba essa palavra no seu coração. Deus está falando ao seu coração, escute aí. Ele te ama. Ele, Deus, Jesus Cristo, o Espírito Santo, a Trindade Santa te ama e não vai deixar você como você pensa que vai ficar, porque Ele vai chegar com providência para te abençoar cada vez mais. Recebe em nome de Jesus. Quero pedir a você que compartilhe esta oração. Esta oração precisa chegar a mais corações, a mais vidas. Compartilhe nas suas redes sociais, no Facebook, no WhatsApp, e outras redes sociais que você tem. Compartilhe o link para que pessoas recebam. Receba esta oração e você receba a recompensa de Deus. E olha, você pode deixar na descrição do vídeo ou agora ao vivo o seu pedido de oração. Você pode, para você simplificar, você pode colocar eu, Fátima da Silva, peço oração por mim e por toda a minha família. É claro que a gente vai apresentar a Deus, para Deus suprir as necessidades, para Deus abençoar a sua vida em todas as áreas. E é claro que Deus vai fazer isso, porque Deus é Deus que escuta a oração. E você e sua família serão agraciados com isso. Tem mais. Todas as orações aqui, que serão anotadas no caderninho que vai para Israel. São vários cadernos que nós vamos levar para Israel. O pastor Chico Chagas, eu, minha esposa, pastora Jossanete, nós somos líderes espirituais de 3 caravanas. A primeira sai agora em junho desse ano. A segunda, em novembro, nós vamos fazer um culto no Monte Sinai, no lugar onde Moisés falou com Deus na sarça ardente. Lá eu vou estar orando por você, lá onde Moisés falou com Deus. Vamos estar eu, minha esposa e a nossa caravana, vai estar orando por cada um de vocês que colocar o nome aqui, pelos inscritos no canal. Por isso eu peço, se inscreva. Tem gente que assiste, mas não se inscreve. Você ajuda o canal. Se inscreva, dê o joinha, dê o positivo que você gostou da oração. E você com isso vai ganhar esta oração em prol da sua vida, da sua família. Ninguém vai pagar nada, de graça. Nós vamos levar por amor a vocês. Vocês são nossas ovelhinhas. Ovelhinhas que nós amamos vocês.
Eu sei que aí do outro lado, me assistindo, existem as ovelhinhas que eu nem conheço, às vezes não sei nem o nome, mas eu oro por vocês, porque eu oro para Deus abençoar, para Deus chegar com providência na vida de todos aqueles que nos acompanham. Eu e minha esposa oramos diariamente. Eu oro várias vezes por dia. Toda hora que eu oro, eu peço por vocês, pelos dizimistas, pelos ofertantes, pelos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, pelos que desejam no coração ajudar esta obra, mas não podem porque estão sem emprego, sem condições de ganhar dinheiro. Oro pelos comerciantes, para que Deus os abençoe, para que Deus aumente as suas vendas, para que eles ganhem mais dinheiro. Faça essa oração. Hoje à tarde mesmo eu estive na casa do Pai levando os irmãos que vieram de Agrestina, Pernambuco, e de São Paulo, capital. E eles ficaram maravilhados com a casa do Pai. Ficaram encantados com aquela construção tão grande, feita com o único propósito: mudar a vida de moradores de rua, atender aqueles que a sociedade vira as costas para ele. E você que é dizimista, que é ofertante dessa obra, você que já pagou seus votos e propósitos, olha o que é que nós estamos construindo com aquilo que Deus tem te dado com a sua semente. É uma obra tremenda, maravilhosa. Eu vou orar agora e peço a você que ore junto comigo para Deus abençoar as nossas vidas. Nesta oração, nós vamos pedir a Deus, sabe o quê? A revelação dEle. Nós vamos pedir para Deus assim, maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus. Paizinho querido, Deus amado, nós estamos aqui clamando. Clamando, Deus, porque sabemos que o Senhor escuta o nosso clamor. Estamos aqui pedindo, Deus, pelas vidas que nos acompanham. Senhor, pela vida do irmão, da irmã, que compartilham esta oração, que leva esta oração para outros corações. Estamos pedindo recompensa do céu para a vida dos que são inscritos no canal, dos que nos seguem nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no YouTube. Pai, eu te peço, no nome de Jesus Cristo, derrama, Deus, da tua bondade, da tua misericórdia sobre suas vidas e dá a eles e a elas a paz que excede todo entendimento, porque grande é o teu poder, tua honra e tua glória, e nós pedimos a tua revelação na vida de cada um deles e delas. Abençoa-os, meu Deus, poderosamente, recompensando, Deus, multiplicando em suas vidas, Senhor, os dizimistas, os ofertantes, os que têm votos e propósitos, os que querem, Senhor, ajudar esta obra, Deus, os que compartilham, os que oram por esta obra, os que amam, os que são pão da vida à distância, Pai querido, Deus amado, as ovelhinhas que nós amamos, que o Senhor nos deu para tomar de conta, Pai. Oh, Deus, abençoa teus filhinhos e filhinhas. Cura as enfermidades, enche de esperança, enche o coração de alegria e nos dá, meu Deus, a paz que excede todo entendimento a todos nós, nos enchendo da alegria da tua presença. É isso que pedimos e agradecemos, no nome santo e poderoso do teu Filho amado Jesus. Amém, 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 amém. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Queridos e amados, compartilhem. Inscreva-se no canal, tem muita gente que assiste e não se inscreve. Me ajude a fazer a obra de Deus. Você também é missionário, missionária. Inscreva-se aqui no cantinho, aí. Tem inscrever-se, se aperta aí, tem um sininho, você marca o sininho. Você vai estar fazendo parte do canal, está sendo abençoado e o seu nome vai estar nos livros, nos cadernos que vão para Israel em 3 caravanas. Um em junho agora desse ano, um em novembro e a outra em junho do próximo ano. Nos lugares onde Jesus realizou grandes milagres, nós vamos estar orando por você, pela sua família, por aquilo que você deseja no seu coração. Muitas vezes, coisas que só Deus sabe, porque Ele sabe de tudo. Amém? Deus abençoe a todos. Até 10 da noite, quando vamos novamente estar com a campanha Profetize Vitória. Hoje, o 13º dia. E nós queremos contar com você, com a sua família, para fazermos esta obra que é de Deus, esta obra tremenda, maravilhosa, que é do Senhor Jesus. Não deixe de participar, porque Deus é o 14º dia, irmão. Falei 13º, mas é o 14º dia, tá bom? Fiquem na paz, Deus abençoe a todos. Um beijo no coração de todos, em nome de Jesus. Deus é grande. E até às 6 da manhã também, quando a gente vai se encontrar na oração da manhã. A oração para você começar bem o seu dia. Deus te abençoe em nome de Jesus.